Oh, desculpe, eu não tive a intenção de ser... Aceita alguma coisa para... Que tal qualquer coisa para a sua... Oh, puxa. Ah, eu acho que não devia. Oh, está quebrada. Tenha calma. Eu vou chamar alguém para dar uma olhada. Eu prometo. Vou cuidar de tudo. Só vou chamar um médico e... Um veterinário. Oh, não, desculpe. Quer dizer, Eu sou casado. Isto é, eu não sou casado. Eu sou noivo. Isto é... É... Você sabe... Tão ruim quanto... Quer dizer, eu estou sonhando. Ora, eu devo estar sonhando, e se estou sonhando, eu não preciso me sentir culpado, não é? Hã? Então eu... Vá em frente, faça o que quiser. Eu não acredito.